Boa noite. Boa noite, João. E aí, cara, como é que tá em São Paulo? Tá um clima meio coisa, assim. Tá calor, mas chove, não para de chover. É Tá bem de mesmo, verão. cara. Tá. Ah, tá em Ribeirão Preto. Tô em Limeira. Limeira, cara, olha que legal. É, Limeira, cidade do limoeiro, das limas, do limão. Das Limas, isso mesmo. Que Capital, legal, cara. ex, né? Antiga capital da laranja. Que agora tem outras cidades ali, acho que é Araraquara, produz também, né? Tem. E agora que o forte é joia. Joia? Joia Olha, e pedras sempre bijuteria. preciosas. Isso. Que legal, show de bola. Já foi. E aí, cara, como é que tá sendo aí o. Bom, se bem que agora fevereiro também não tem muita coisa, né? Tá bem tranquilo. Tranquilo. Fevereiro aí só em março que retorna, não é isso? Retorna. E as aulas? Só 17 de março, eu acho, né? Eu acho que é. Aí é bem Eu acho tranquilo. que é. Vai fazer alguma disciplina semestre que vem, não? Não, vou ficar só com orientação agora. Eu puxei todas as disciplinas, as obrigatórias e optativas no primeiro semestre, né? Ah, tá. Hein, semestre que vem a gente tem que fazer um seminário de orientação, será que não? Sim. O Né? senhor vai querer que faça presencial ou vai ser por Não, é vídeo também? online, é tudo online. Não, é tudo online. A Boa. gente vai fazer uma live, cara. Fazer uma live, eu e tu, pra tu apresentar teu Boa. trabalho. Tá Esse bem. semestre agora tem da Alissa, do Jerônimo, da gurizada. A Alissa é dia 26. E tu, acho que é semestre que vem. Tu não te matriculou esse semestre, né? Eu me matriculei, professor. Mas eu não Mas tu, lembro da gente se cara, agendar. tu fez comigo o seminário de orientação. Fiz. Fez com todo mundo junto, tava o Rafael, tava todo mundo Isso. junto. Esse Foi no semestre. semestre passado, não foi? Putz, não me lembro. Eu acho que foi passado. Não, ah, faz tão pouquinho tempo, cara. É que tá passando tudo muito rápido. Eu também tô mega confuso. Pois é. Mas eu Não, não mas eu. lembro de Vamos ter ver. feito Não, agora, faz não. semestre que vem, que semestre que vem tu vai ter que fazer um igual, né? Sim. É, então. Já dá para fazer até com as correções da banca. Com as correções da banca. Isso, as Claro. considerações deles. Ah, perfeito. Mas é importante a gente fazer essa live e divulgar para o pessoal, porque dá visibilidade. Claro, tu já tem um trabalho importantíssimo, né, cara, no turismo, tudo. Mas tu já vai criando uma identidade digital tua ali, né? Já vai podendo Sim. compartilhar nas tuas mídias, o teu trabalho. Isso por lá que isso é muito importante, né, cara? Inclusive, se o senhor quiser marcar para esse semestre, mesmo que seja no final, eu aceito, não tem problema nenhum, viu? Bom, depende da tua, na verdade, depende do teu interesse em querer divulgar o teu projeto. Ah, Eu não, acho ótimo, é. mas é, depende do teu interesse em querer defender teu projeto, assim, querer divulgar ele bastante para os teus parceiros, assim, né, para os teus conhecidos. Que a gente acaba pensando assim, né, na verdade, a pesquisa e o ensino de história, todo esse teu trabalho, ele fica um pouco ostracizado se a gente não promove isso, né? Sim. Fica fechado na nossa, no nosso sentido, assim, no nosso âmbito, se a gente acaba não extrovertindo esse. Isso é E o verdade. papel do pesquisador é extroverter toda essa pesquisa, né? É. Eu recebi o um e-mail do senhor hoje falando sobre isso, sobre o artigo, né? Constitucional. Isso, e aí, tens interesse? Olá! Tá de estagiário aí também hoje? Ó, o João tá ali, viu, Aqui, cara? ó. Ali, ó. Não, mas tens interesse? Essa questão do artigo é interessante, hein? Eu mandei, na Sim. verdade, mais é para estimular vocês, né, cara? Oh, que é isso? Sombra. Entender assim, tipo, O... para estimular vocês, de repente. Mas Interessante. eu acho que é interessante sim para eu ver. E eu estava pensando porque agora a gente está com o Fórum de Turismo aberto. E aí é uma opção para fazer, ou de repente, um resumo expandido sobre a ideia do projeto, né? Trazer as Claro, claro. diretrizes. E traz também a perspectivas para o turismo, né? Porque a gente ouviu a entrelaça assim da história, né?
do que pode ser corrigido, do que pode ser alterado, que é aplicável, e aí eles podem trazer também alguns pontos nessa parte, né? Sim. Cara, e assim, ó, eu imagino o tanto que tu tem de material já, sabe? Já tens material bem interessante, assim, que tu possa publicar. Já publicou muita coisa, mas eu digo assim, né, em eventos, essas coisas assim, eventos acadêmicos. Mas seria legal tu fazer, tipo, um quebra-cabeça, pegar alguns resumos de alguns eventos e montar um artigo. Eu, o artigo do trabalho em si, eu já vou começar a trabalhar nele, naquela proposta que o senhor enviou por e-mail, e eu vou pegar como o trabalho em si, né, o Turistônio, eu vou colocar, são partes, né, fragmentadas sobre a relação de turismo com a história queer, com comunidade indígena. Acho que eu vou pegar essa parte meio que separada, né, subdividida, e fazer dele. Porque daí já traz até um. É, porque é o momento de justamente no artigo tu poder dimensionar aquilo que tu quer falar a partir do teu trabalho, porque tem muita coisa aqui no teu, talvez, teu trabalho principal, do teu relatório técnico, tu não vai conseguir abordar a tempo, entendesse? E o doutorado está chegando aí também, né? Se quiser, por exemplo, se quiser dar uma atenção só ao queer, por exemplo, pode fazer um artigo específico do queer, entendesse? Entendi. Entendeu? Tu pode fazer dar um corpo maior, uma, digamos assim, uma centralidade maior para o tema queer, porque é muito ruim ele ficar assim, periférico no teu relatório, entendesse? E num artigo tu pode colocar ele ali como central. É que no relatório ele só dá uma pincelada, né? É, no relatório tu vai, claro, porque o relatório é o teu objetivo é outro, mas seria interessante tu chegar e, bah, vamos fazer assim, vamos fazer assado, num artigo específico tu vai poder abordar outras dimensões. Mas é só Ah, uma, foi só um incentivo mesmo, sabe? eu acato. Foi só um incentivo, assim, bem interessante, né? Eu acato porque eu já tô com. Já tava meio tendencioso, assim, para isso mesmo, para esse movimento esse ano. Então, eu acho que vai dar bom. Vai dar bom. Ah, tomara, né, cara? Assim faz. Na verdade, só submete, né? O que nós estamos fazendo nessa campanha, assim, para ver se vocês conseguem colocar como coautores, os orientadores, né? Coloca como coautor e manda para a revista A1, entendesse? Sim. Para que vocês possam pontuar e que a gente possa pontuar também, sabe? E Isso então. reflete na nota do mestrado, né? É, na nota do mestrado, isso é uma campanha, né? Oi, Eric! Olá, Oi, boa Eric, noite. tudo bom? Boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite. Aí se, pá, cara, colocar assim, é muito interessante. Isso é muito legal. Tudo bom, Eric? Recebeu o e-mail do artigo lá? Recebi, mas não consegui ler, Marlon. Não tive tempo. Não, tranquilo, tranquilo. Sossegado. É só para a gente ver se a gente consegue pontuar algumas coisas. Sim. Pra dar um incentivo também para vocês, assim, né? Sim. Só deu uma engessada. Isso. Maiara, tudo bom? Claro, é bem interessante. Obrigado por esperarem. Eu chegar hoje, estava no trânsito, cara. Fui dar uma entrevista ali no IFRS, a história do CTI aqui de Rio Grande. Aí acabei pegando aquele trânsito das 6 ali, aí ficou meio complicado para mim. Eu tenho um colega da minha turma, não sei se o Jerônimo, não sei se ele já Sim. defendeu. Ele escreve alguma coisa sobre ele, né? É, foi ali que eu fui falar com ele ali. Ele tá fazendo um vlog, Ah. fazendo um canal no YouTube, daí foi bem legal, bem legal. Bem legal. E aí a gente está construindo essa história, assim, né? Tem professores que foram completamente esquecidos do CTI. Estão tentando resgatar a memória, enfim. Bem Bah, legal. isso tá bem legal. Então, pessoal, hoje nós vamos conversar um pouquinho. Eu pensei sobre como a gente poderia
fazer já as réguas, porque na verdade essa quinta-feira de hoje nós temos mais duas quintas, se não me engano, uma quinta só na verdade, né? Nós temos a próxima quinta que é 26, e aí essa quinta de hoje e na quinta da próxima quinta nós conversarmos sobre o que, que a gente conseguiu pegar desse semestre, o que, que a gente conseguiu observar, né? Aí, por isso que eu pergunto para vocês, assim, eu gosto de, na verdade, todos nós, professores, a gente consegue gosta de observar a retenção de conteúdo, para verificar se vocês realmente pegaram alguma coisa dos nossos conteúdos, né? E a primeira pergunta que eu sempre falo para vocês, que eu posso perguntar para vocês, se alguém for perguntar para vocês, é se para ser professor de história indígena tem que ser indígena. O que, que vocês acham dessa pergunta? O que, que vocês acham disso? Precisa ser indígena para dar aula de história indígena? Eu acredito que não, mas é importante deixar sempre endereçado, né, sobre o lugar que a gente está falando, o assunto que a gente está abordando, para meio que não tirar o enfoque da luta ou colocar a gente numa posição de falar sobre algo que não nos compete. Perfeito, que bacana. E se a gente pensar, se nós pensarmos na legitimidade da proposta da história étnica, por exemplo, eu não sendo africano, posso falar sobre história da África? Eu estou tentando fazer uma reflexão com vocês, assim, sabe? Bem, para ver se vocês retiveram o conteúdo mesmo. Eu posso dar aula de história da África, mesmo não sendo africano? Posso, não posso? Eu, como historiador, professor de história, ensino de história? Eu acredito que pode. Mesmo sendo pode, branco, sim. Mesmo sendo branco, sim. Colonizado. É, pode. É aquele mesmo esquema, né? De não usar desse espaço para roubar o lugar de fala, né? Tipo, expor uma situação que você não vai, mas você pode trazer luz a isso. Elucidar a temática, orientar sobre como você pode contribuir com isso, né? Mas em determinados tópicos aquilo não te compete e não tem como você falar por todos eles, né? Você vai trazer relatos. Perfeito. E se nós pegarmos um pensador, o Omibaba, ou algum pensador africano, ele pode trabalhar com filosofia alemã, por exemplo, ele pode ser um intelectual a respeito de Nietzsche, Schopenhauer, o que vocês acham a respeito? Mesmo ele sendo negro, ele pode trabalhar com uma filosofia alemã? Pode, não pode? Pode. Este indígena que vai estudar na escola indígena aqui em Rio Grande, ele pode ser um especialista em filosofia grega? Pode ou não pode? Pode. Lógico. Eu posso, eu mesmo não sendo grego, eu posso ser um especialista em mitologia grega? Posso ou não posso? Posso ou não posso? Pode. Pode. Então, na historiografia brasileira, nós tivemos assim décadas e décadas de pensadores eurocêntricos. Aí eu quero que vocês me ajudem a pensar assim, ó. Nós tivemos Capistrano de Abreu, que escreveu os capítulos de história colonial no Brasil. Estão me vendo bem, me escutando bem daí, pessoal? Então, tá tranquilo? Estamos sim. Capistrano de Abreu, ele escreveu a história do Brasil, capítulos de história colonial, principalmente toda a parte colonizadora, numa forma capistrana de Abreu, de escrever, uma forma helenística, uma forma mais greco-romana de perceber uma história mais heróica. Então ele descrevia os primeiros fidalgos portugueses, que trouxeram ali, digamos, os feitores que trouxeram os engenhos, os primeiros engenhos feitos de pedra e tal, como uma memória da empresa portuguesa, sabe, da colonização portuguesa, Venceslau e ali Brás Cubas. Não é bem heróico, mas é uma história do colonizador, no sentido de ele foi o promotor da história, o motor da história, sabe?
uma forma bem helenística de dizer, bom, ele que fez a história. E se nós pensarmos do ponto de vista ameríndio agora, vai nos obrigar, de certa forma, a pensar a história de um eixo mais mesoamericano, mais latino-americano. E isso, de certa forma, vai fazer com que a gente mude o prisma. Mas e como é que a gente muda o prisma de uma história que tem vícios em ser contados a partir do ponto de vista ibero-europeu, ibérico? Como que a gente vai mudar esse prisma, assim, né? Como que a gente vai perceber a história brasileira ou o ensino de história a partir de um ponto de vista ameríndio? Esse é um problema complicado, que está num dos textos que vocês estudaram, que é sobre o ensino de história indígena em sala de aula. Como que a gente vai ensinar história a partir do ponto de vista ameríndio? Como que eu vou trazer para esses professores do ensino fundamental, básico? Porque as crianças, muitas vezes a gente fala com as crianças e as crianças não assimilam de forma mais permanente, tanto quanto as oficinas com os professores. Aí os professores municipais, sim, passam isso para as crianças. Porque nós estamos, de certa forma, presos ao processo católico, romano, greco, judaico, de ver o mundo, de perceber o mundo. Então, por exemplo, a vida após a morte, a presença ou não de uma alma no nosso corpo. Deixa eu ver o que mais que a gente pode pensar. As formas como nós percebemos as relações sociais de pai, mãe, família, cunhada. As formas como nós batizamos os nossos filhos, enteados, afilhadas. Será que isso nos torna, de certa forma, dependentes da concepção eurocêntrica de ser cidadão no mundo e de estar no mundo? Aí a minha pergunta é sobre a questão da sustentabilidade do modo de vida do bem viver indígena. Um professor ou alguém que está dando exemplos ou de ensino de aula, eu, por exemplo, não consigo ficar 3 meses, 6 meses sem trabalhar, que minhas reservas no dinheiro no banco acabam, eu não consigo replicar um modo de vida. Eu não tenho uma agrofloresta no pátio da minha casa, com animais, enfim, me sustentando. Eu não posso dar exemplos de modos de vida mais especificamente ameríndios. Eu estou preso numa estrutura sistêmica econômica capitalista que me mantém preso ainda a um modo de produção bastante sistemático. Se eu trouxer um indígena para a sala de aula, que a grande maioria dos professores de ensino básico fazem, eles pegam os indígenas e levam para a sala de aula. E aí eles acabam isso em função da Lei 11.645, obrigatoriedade do ensino de história e cultura indígena em sala de aula. Como a maioria dos professores de história se sentem desconfortáveis de falar sobre a história do outro, num processo de alteridade de si mesmo, eles chamam o indígena. Ou chamam 2, 3 indígenas para falarem sobre a sua cultura para os estudantes. A grande maioria das experiências no Brasil, segundo a Luísa Tombini, que é esse texto que vocês receberam, isso funciona como uma espécie de exposição. Nós pegamos a pessoa indígena, expomos ela na sala de aula, as pessoas, os estudantes, seja do nono ano, seja, vão fazer perguntas para esses indígenas em sala de aula. Se pensarmos do ponto de vista pedagógico, nós, professores, não estamos usando o indígena como material pedagógico? Percebe? Vocês entendem isso que eu estou falando, mais ou menos? Nós estamos utilizando o recurso humano índio, indígena, para expor em sala de aula, recurso audiovisual, para expor eles aos estudantes, para que eles possam fazer perguntas. É mais ou menos assim, não? Como é que funciona? Eu acredito que seja assim mesmo. A gente pega o recurso, todos nós, desesperados por alguma validação da sociedade, nós pegamos o indígena,
levamos para a sala de aula e o expomos a uma certa situação, que é a exposição a adolescentes, crianças, adolescentes e tal, que tem muita curiosidade, muita curiosidade. Mas o indígena que visita a sala de aula, ele não está sendo material pedagógico, material, um recurso de sala de aula? Isso é muito complicado, porque para nós que estamos do lado do quadro negro, a gente não percebe. Mas o indígena que está sendo usado como material didático, percebe, ele sente. Ele sente que ele está sendo usado como material para cumprir uma lei, que é a Lei 11.645 de 2008. É um sentimento ruim, um sentimento complicado a gente se sentir usado. A gente se sentir, todos nós nos sentimos usados, assim. Então, os indígenas falam isso abertamente nos seminários de cultura indígena, de que ser usado pelos professores de história no ensino de história para sanar dúvidas de estudantes é algo bem degradante, é algo complicado. Então, os indígenas acabam se profissionalizando. Eles cobram para ir até as salas de aula. Então, na graduação, que já teve aula comigo na graduação, eu levo muitos indígenas para dentro da sala de aula. Mas eles sempre recebem um valor substancioso em dinheiro e recebem também doações dos estudantes que fazem PIX e recebem muitas doações em alimentos. Semestre passado, por exemplo, eles saíram com quase 300 quilos de alimentos dali de dentro e também saíram com bom recurso, assim, quase perto de quase R$1.000, cada estudante pagou ali R$20, R$30 pela exposição deles. Então, por exemplo, se eu cobro para dar aulas de história, por que o indígena não teria o direito de dar aula sobre sua própria história e de ser tratado como um profissional gabaritado para falar da sua experiência enquanto civilização ameríndia? Porque, além de tudo, existe um respeito, existe uma forma de respeitar o ensino e os saberes ancestrais. No momento que eu pago ou valorizo um professor que vem da Universidade de Sorbonne e pago a ele, dentro da universidade, R$15.000 para ele vir dar uma palestra na nossa instituição, um professor de Sorbonne, para dar história sobre a Revolução Francesa, eu pago a ele, pago as passagens de avião, pago tudo para o professor, pago hospedagem, estadia, e esse professor francês vem dar uma aula de Revolução Francesa, o que que me desabilita a desconsiderar o indígena como também responsável pela história ameríndia e desvalorizar a ponto de não pagar tão bem quanto a instituição paga o professor renomado da Sorbonne? Se eu estou chamando para dentro da sala de aula um professor renomado da cultura halite, da cultura umutina, da cultura calapalo, vaurá, camaiurá, este preconceito institucional contra os saberes ancestrais tradicionais da nossa terra, ele é muito antigo. Ele vem de um processo de enraizamento da colônia dentro de nós mesmos. Se vocês lerem o livro do Darcy Ribeiro, O Processo Colonizatório, vocês vão perceber que o nosso desdém à matriz originária, ela vem lá do momento em que os povos indígenas pararam de se submeter aos processos colonizatórios nas feitorias do pau-brasil. Então, o olhar ibero-americano, ele se construiu em cima da matriz originária como sendo uma matriz abundante. E essa matriz abundante, se transformando depois no mestiço brasileiro, isso está no pensamento mestiço do Sérgio Brzezinski, esse sentimento, as elites burguesas, um sentimento de síndrome de vira-lata, em que nós atribuímos valor a um palestrante que nem conhecemos e não nos valoriza, muitas vezes nos discrimina, por sermos latino-americanos, e não valorizamos um conhecimento ancestral que está na nossa base. Então, quando todos nós, profissionais, que vocês vão publicar artigos, vão perceber, nas referências bibliográficas de vocês, vocês vão perceber muitas pessoas de fora, muitos visitantes de fora. Então, se vocês vão trabalhar com memória, patrimônio, vocês vão lá em Maurice Robiwashes, Dominique Polot, vão buscar nos franceses, nos americanos, enfim, e esquecem muitas vezes de referenciar pensadores
brasileiros, como Márcia Chuva, o Piano Bezerra de Menezes, pensadores latino-americanos. Isso é um problema. Isso nos torna numa subalternidade intelectual que é visível, perceptível. Se nós pegarmos ali os TCMs, os relatórios técnicos dos últimos 10 anos do nosso PPGH, e olharmos as referências bibliográficas, raríssimas foram as referências que se basearam somente em autores indígenas, ou somente em autores afro-brasileiros, ou somente em autores e poetas negros brasileiros, ou poetisas negras brasileiras. Isso é muito raro, muito raro. Porque isso é de uma revolução intelectual de um tamanho muito grande, que há uma elite, que nós chamamos de establishment colonizado, agregada, que não se dá o direito de pensadores autóctones brasileiros terem essa suficiência intelectual. Ah, mas tu não citou Marshall Salles, ah, mas tu não citou o fulano de tal, ah, mas tu não, mas como assim, um trabalho do teu gabarito, tu não vai citar Dominique Polot, tu não vai citar Foucault, pelo amor de Deus, Michel Foucault, tu não vai citar Foucault, Biopolítica do Poder. Então há um contexto, um establishment, um contexto acadêmico que nos deslegitima se citarmos somente intelectuais indígenas brasileiros. Porque isso nasce na colônia. Isso nasce na colônia, isso nasce no processo imperial e termina na república. Então, todo aquele, a pessoa que estava, biopolítica do poder segundo Foucault nas relações interétnicas e tal, trabalho super gabarito e tal. A banca legitima isso. Mas quando tu tem um referencial teórico somente de autores intelectuais ameríndios ou somente de autores intelectuais brasileiros, Nelson Rodrigues e outros, isso cai num processo de não está bem ancorado com o pensamento moderno, não está bem ancorado com o pensamento ocidental, não tem um bom referencial teórico, não citou fulano de tal. Isso nasce do nosso processo subalterno de nos pensar mestiços, nos sentir mestiços, nos perceber mestiços. Porque a miscigenação nos legou algo muito bom, que é um processo de nos reconhecer enquanto entidades mescladas. Nós podemos sobreviver facilmente em dois mundos, três, quatro mundos. Mundo ibero-americano, brasileiro, enfim. Mas alguns mundos nós somos bem mais quistos do que outros. Isso acontece com os indígenas em geral. Os indígenas, quando eles se percebem brasileiros, viajam, usam o nome brasileiro, e quando eles se percebem indígenas, eles usam os nomes ameríndios. A pessoa quilombola, ela está no quilombo, ela está toda indumentarizada, enfim, com o seu turbante, enfim, ela está representando a sua identidade étnica, num processo de representação. Quando ela está na cidade, vai fazer compras, enfim, bota sua roupa de brasileiro, sua roupagem de forma identitária, ela acaba partindo para esses papéis de representação e troca social. Essa lubrificação das trocas, ela é muito brasileira, e nos torna, de certa forma, suficientes, autossuficientes intelectuais, autossuficientes eruditos. Nós temos uma capacidade de erudição enorme, mas a tentação de citar autores intelectuais europeus, americanos, ela parte desse processo de não valorizar os nossos autores. Então, um dos trechos mais importantes que a Mayara trouxe no projeto dela foi porque ela trabalhou com um referencial teórico brasileiro, ameríndio, Edson Caiapó, o Ailton Krenak e outros autores. Isso é muito importante porque a leitura dos originais brasileiros nos dá a nossa própria releitura de nós mesmos, do nosso locus social, da nossa posição social e do nosso papel de promover uma certa justiça social às memórias que foram apagadas nas políticas pedagógicas de esquecimento dessas populações. Isso vai nas métricas, inclusive, da CAPES, quando uma autora está trabalhando com matemática sobre povos originários e ela acaba citando boa parte das citações dos seus autores, autores estrangeiros, até citações em inglês. Trabalhamos com referenciais antropológicos, como
como referenciais franceses e não cita os próprios pensadores ameríndios, tendo como temática principal estudos autóctonos, estudos da nossa região. Então, se vocês se perceberem, enquanto professores de história, não sendo indígenas, vocês não moram na comunidade indígena, não moram na aldeia, no Tecoá, no território indígena, e vocês se enxergam no futuro dando aulas de história e pegam aquela parte pré-colonial, que tem arqueologia, enfim, pegam aquela parte mais colonizatória dando aula de indígenas, e aí vocês se pegam falando para os seus estudantes, falando para os seus pares, de autores que não são indígenas, de leituras que não são indígenas. Isso é uma atribuição bastante complexa. Não está errado, mas não é ético. Não está de forma nenhuma errada. Se eu trabalhar, por exemplo, uma perspectiva de Piaget, se eu trabalhar com uma educação indígena na perspectiva de Piaget, não está errado. Mas eu tenho educadores indígenas brasileiros com várias e várias teses de doutorado que já trabalharam com essa mesma perspectiva no ponto de vista brasileiro. Então, existe um ponto de partida, um referencial que é preciso ser prestigiado do ponto de vista intelectual. Hoje tive uma reunião com a Júlia lá, com todo o PGH teve uma reunião hoje de manhã, que foi o pessoal está mudando de coordenação, um programa de pós-graduação. Está entrando a Adriana e o professor José Carlos, está saindo a Júlia. E daqui a um ano, dois anos, está saindo o nosso doutorado. Já foi aprovado na CAPES, já foi aprovado no MEC. E quando vocês forem para o doutorado, digamos que vocês passarem no processo seletivo, vocês estão estudando doutorado, no doutorado ainda é muito mais específico. Muito mais específico. Por exemplo, quando nós trabalharmos com perspectivas de patrimônio, identidade cultural, a leitura é muito mais aprofundada. O olhar é muito mais... a lupa é muito mais grossa, ou seja, o aumento dessa lupa é muito maior naquela parte. Então, os processos metodológicos, eles são mais complexos, eles precisam estar mais evidentes. O percurso metodológico precisa ser mais evidente para ser uma tese de doutorado. Nessa tese de doutorado, nós podemos, vai ser um livro, podemos legitimar o pensamento ocidental cristão ou podemos legitimar o pensamento ameríndio sul-americano, que era o que Paulo Freire tanto falava. A nossa caracterização, a nossa credibilidade enquanto latino-americanos. O que, que nós temos a falar enquanto mestiços? Enquanto misturas de indígenas, brancos, negros, africanos, dentre os africanos das várias etnias, Nagô, Kapincelê, Jeje, Mina, Benguele, o que nós temos a dizer enquanto mestiço? Qual é a nossa porta de entrada no mundo intelectual enquanto pessoas que conseguem trafegar entre vários mundos? E aí, o pensamento ameríndio, brasileiro, ele vem com muita força, muita força no sentido de revolucionar o cataclismo que se encaminha ao Brasil hoje. Se vocês pensarem bem, refletindo comigo aqui, nós temos 95% de água potável hoje praticamente poluída com agrotóxico no mundo inteiro. Nós temos as nascentes, água de água potável praticamente comprometida. Isso na Europa nem se fala, está praticamente tudo poluído. E vai para Gravataí, Porto Alegre, as nascentes já estão todas poluídas. Os indígenas, eles preservam e protegem praticamente 5% de água no mundo. Então tem indígenas na Rússia, tem indígenas na África, tem aborígenes na Austrália, tem povos tradicionais no Sudão, em todos os lugares. Esses povos, eles protegem e preservam 5% da água potável que resta no mundo. Por exemplo, a gente sabe que a Lagoa dos Patos, a Lagoa Mirim aqui, a gente pode beber essa água, não tem problema nenhum. Depois ela ser tratada, a gente bebe. Inclusive a água que a gente bebe aqui no São Gonçalo, em Rio Grande. Mas é uma água que tem grande parte dela é contaminada pelas lavouras de arroz, ela tem glifosato, ela tem colmafosa, ela tem Roundup, ela tem agrotóxico. Ela vai para abastecer o arroz, quando volta para nós, já volta com a molécula do agrotóxico, do pesticida.
Então, os indígenas são o pensamento ecossocialista, o pensamento agroecológico, é uma das vertentes que mais ganhou força no mundo por terem como protetores os indígenas do planeta Terra. E aí, quando eu falo indígenas, indigenous people, né, Native American, enfim, todos os indígenas do mundo, eu estou pensando em um coletivo que é averso ao sistema capitalista de industrialização. Aí eu estou falando do Fordismo, estou falando do Taylorismo, estou falando do Toyotismo, todos os sistemas de produção que acabam pensando na natureza como recurso natural. Já viram? Ah, vamos usar os recursos naturais. Indígenas no mundo inteiro não pensam a natureza como recurso natural. Eles pensam a natureza como um aliado de sobrevivência, como uma base de moradia, como a própria casa. Então, eles não usam essa natureza no sentido de manter um processo de produção, enfim, né? Inclusive, o próprio artesanato deles é um artesanato inofensivo à natureza. Se vocês olharem o documentário chamado Índio Cidadão, do Ailton Krenak, vocês vão perceber que uma população que dorme em esteiras no chão e que mora em casas de palha não é nenhuma ameaça à nação. Eles não oferecem nenhuma ameaça a nenhuma nação do mundo. São populações que só querem e pretendem preservar o meio ambiente. E grande parte da indústria no mundo, do consumo, do agronegócio, parte da premissa da exploração dos recursos naturais. Se vocês olharem isso no filme Avatar, agora tem 3 horas de duração, né? Se vocês forem no cinema, olharem o filme Avatar 2, né? O Mundo das Águas, o Povo das Águas, o Retorno das Águas, vão perceber que provavelmente vai chegar uma época no nosso planeta Terra que nós não vamos ter mais condições de tomar água da forma abundante e gratuita do jeito que a gente toma. Nós vamos ter que pagar água de uma muito mais cara. A gente já paga água muito mais caro. Mas nós vamos estar usando até o oxigênio em cilindro ou água de uma forma mais racional, porque as nossas reservas aquíferas já estão bem minadas. Claro que a mídia não quer que a gente perceba essa deficiência que nós temos de recursos, mas os indígenas sabem disso. Se vocês olharem pelo Google Maps, aquele Google Earth, no mapa do Mato Grosso, a única área que ainda permanece vegetada com floresta amazônica é o Parque Indígena do Xingu. Isso é muito triste de ver que o Mato Grosso, boa parte do Mato Grosso, o Mato Grosso grandão do norte ali, ele era coberto por floresta amazônica e hoje apenas uma terra indígena repleta ali com a floresta amazônica do Alto Xingu preservado. O resto está tudo desmatado. Mato Grosso foi um grande polo do agronegócio nesses 4 anos de governo que nós tivemos. E boa parte do cinturão de fogo, do círculo de fogo ali da Amazônia foi destruída. E a única área que se manteve preservada foi a área do território indígena. E é assim que os povos indígenas gostam e preferem de ser lembrados, como guardiões da natureza, como espíritos encantados que fazem a salvaguarda do ambiente, do meio ambiente e da ecologia. Isso é muito importante saber. E traduzir isso para os nossos estudantes já é bem mais complicado. É muito mais complicado. Justamente porque não tem valor. Nós damos valor a financeiro, monetário a uma árvore. Os indígenas não fazem isso. Nosso caráter, a nossa cosmovisão de mundo prevê que o nosso ego ele está acima do eco. Os indígenas preveem o ego deles dentro e incorporado ao ecológico. Isso é um problema, porque o individualismo mundial hoje, principalmente nos processos de digitalização, não favorecem em nada a preservação do meio ambiente, mas uma massiva destruição. Porque todo mundo quer ser empreendedor de alguma forma, todo mundo quer usar de alguma forma os espaços, os territórios de forma negligenciada. Mas nós temos um processo de retomada indígena, de política indigenista bastante forte, bastante rigoroso. Então, independente do nosso ponto de vista, se nós somos profissionais do ensino de história que queremos aplicar a Lei 11.645, da obrigatoriedade do ensino de história e cultura brasileira em sala de aula, nós precisamos primeiro nos entender como descendentes de um processo maior, mundial, que é um processo de estar de um lado
em que nós estamos de um lado em que a natureza está, a preservação está, a cosmovisão está. É entender que nós estamos do lado do ser humano que mora dentro dessas florestas, dessas águas, dessas áreas de mato, e que nos torna, de certa forma, historiadores preservacionistas, que preserva a tradição, que mantém a tradição indígena, a tradição oral, a história oral, como principal fonte, como principal recurso. É complicado porque a história oficial tem por base um documento oficial, e se nós pegarmos um pensador muito importante da história brasileira, um sociólogo chamado Florestan Fernandes. Florestan Fernandes foi orientador, inclusive, do Fernando Henrique Cardoso, e foi orientador também do Darcy Ribeiro. Olha a importância do camarada. Florestan Fernandes, ele, quando era orientador do Darcy Ribeiro, ele falava o seguinte, antes do Darcy Ribeiro, inclusive, ir para o exílio, Florestan Fernandes falava o seguinte, olha, o historiador respeita muito o fato histórico. O que é o el hecho, né, o fato histórico? O fato histórico é o ponto da rememoração, ponto da partida da rememoração. Para o indígena, segundo Florestan Fernandes, que ele escreveu um livro muito interessante, que é a tese de doutorado dele, A Organização Social da Guerra Tupinambá. Quando ele escreveu A Organização Social da Guerra Tupinambá, ele disse o seguinte, o fato indígena, o fato histórico indígena, ele tem por base um mito fundador. E nós estamos vendo isso no Ministério dos Povos Indígenas agora, há pouco tempo, a Sônia Guajajara, a Vapixana e todas as mulheres indígenas que estão no Ministério dos Povos Originários, elas fizeram uma refutação do próprio nome Brasil. O nome do território é Pindorama, numa das palestras dela, que é o nome indígena. Pindorama, né? A terra da Pindó, a terra onde é Pindó, a terra da Palmeira. E não Brasil, que é o nome de sangue, o nome vermelho da brasa, vermelho daquela madeira, mas o nome Tupi, e aí vem o Florestan Fernandes, nessa análise teórica que pode ser feito, isso, Pindorama, também é o nome Tupi-Guarani, é o nome Tupinambá, não representa os Tamoio, que era o inimigo dos Tupi, não representa os Tapuia, o povo G, então, percebe a amplitude, o próprio povo G deve ter um nome específico para esse grande território que se chama Brasil. O próprio povo Tapuia deve ter um outro nome para esse território que a gente hoje chama de Brasil. Por isso que o próprio nome Brasil tem que abarcar essas concepções mitológicas. Mas o mito não deixa de ser o fato histórico indígena. Ele só não é o único fato histórico, como nós temos um fato que é o fato que é incontestável, né? Nós brancos, não indígenas, os indígenas nos chamam de Juruacueri justamente porque nós acreditamos nesse fato incontestável. Por exemplo, a proclamação da República, né? 15 de novembro lá de 1889, a proclamação da República, Hermes da Fonseca, esse é um fato incontestável do Juruacueri. Para o indígena, o mesmo prisma de um fato histórico, ele pode ter várias interpretações diferentes, dependendo da cultura. Várias e várias interpretações diferentes. Então, o Juruacueri, que somos nós, o não indígena, temos essa tendência a acreditar no fato como ele é, e não na sua perspectiva multifacetada, multiinterpretativa. Os indígenas não, eles sabem que o seu fato histórico é o fato histórico da sua etnia. Eles sabem que o fato histórico do seu mito representa a sua cultura, mas que o irmão, o parente Pataxó, tem uma outra visão sobre a criação do fogo, sobre a criação do sol, por exemplo. São outras perspectivas. Mas isso é muito importante a gente perceber, que um fato não deslegitima outro. São fatos importantes na cosmovisão e na construção da história indígena. O difícil é nós, enquanto professores de ensino de história indígena, tratarmos o fato indígena como um fato ameríndio e não como um fato europeu. Normalmente, quando a gente cria ou cita ou fala de alguma lenda, algum mito indígena, a gente trata ele com a mesma rigidez, a mesma solidificação que um mito europeu, que uma,
fato europeu, como a tomada da Bastilha, por exemplo, em 1789. E não é. A história indígena, ela é sempre plural, dinâmica, sempre sendo construída, sempre sendo pensada e imaginada. Ela não elimina o fato, ela só alimenta esse fato com uma série de outras interpretações. Inclusive, eu acredito que a nossa história ocidental teria muito a ganhar se escutasse as versões da história indígena, no sentido de perceber como que ela se organiza e vai mudando de acordo com as culturas. Os Potiguara, por exemplo, onde hoje é Rio Grande do Norte, ali é a cidade de Natal, os Potiguara têm uma visão da invasão portuguesa. Os Tamoio, na Baía da Guanabara, têm uma outra visão da invasão portuguesa. Os Carijó, aqui do litoral centro do Rio Grande do Sul, ali em Mostardas, eles têm uma outra visão da chegada dos padres jesuítas, dos colonos portugueses na nossa região. São visões completamente distintas, mas refletem o mesmo fato histórico, a chegada dos colonizadores. Uma não anula a outra, elas se complementam, elas dialogam entre si. E a partir dessa complementariedade da história, nós conseguimos pensar de forma bem clara sobre a história indígena em sala de aula. Da mesma forma que eu não sou egípcio, mas eu posso ir lá e visitar uma pirâmide e falar sobre, entender e aprender sobre a história das pirâmides, eu posso dar aula sobre história do Antigo Egito em sala de aula com a mesma propriedade de que um historiador egípcio dá. Assim como um indígena lá do Rio Grande do Norte ou lá do Acre pode trabalhar com filosofia moderna, pós-moderna, pode trabalhar com Foucault, com Nietzsche, Schopenhauer, Arthur Rimbaud, sem problema nenhum, dentro de uma perspectiva de mundo, uma visão cosmológica e cosmogônica relacionada ao seu ser. Então nós só temos a ganhar com a mestiçagem, com o processo de caboclagem, digamos assim, com o processo de nos reconhecer ameríndio, de nos ver e perceber latino-americano, das latinidades que existem e retumbam dentro da gente. Essas latinidades muitas vezes ficam adormecidas pelas políticas de esquecimento do Estado. Nós acabamos sucumbindo por políticas de esquecimento bastante complexas, que ainda hoje são protagonizadas. Por exemplo, os projetos políticos pedagógicos de muitas escolas não prestigiam, por exemplo, o mito, a história indígena, a produção de conhecimento. Aí eles vão jogar no pátio, eles fazem aquele joguinho de queimada ou futebol, qualquer outra coisa, mas a peteca, eles não jogam peteca. Tem a amarelinha africana, eles não fazem aquela teia de gatos. Quer dizer, a própria ludicidade, ela não é uma ludicidade ameríndia, ela não tem uma representatividade dentro da sala de aula. Mas nós, enquanto mestres, mestras, que vamos nos formar aqui na universidade, a gente pode entrar na sala de aula e dizer, olha, vamos trazer coisas que nos representem melhor. Mas aí o que acontece? Nessa latinidade, o que normalmente nós fazemos? Essa, João, e essa, Eric, essa é, a Mayara também vai se perceber nisso. Quando eu era pequeno, no dia do índio, o pessoal fazia duas listas aqui, né, duas listas aqui e uma tira de cartolina com as peninhas, enfim, colava as peninhas, pedia para a gente, né? Pedia para a mãe trazer peninha de casa, pena da galinha, pedia para os vizinhos pedir pena da galinha para fazer essa fantasia de índio. Bom, esse projeto político-pedagógico do dia do índio, e hoje a FUNAI, inclusive, mudou o nome de FUNAI, Fundação Nacional do Índio, para Fundação dos Povos Indígenas, ela parte de uma política pedagógica de esquecimento. Porque no momento que nós promovemos uma memória fake, uma memória solúvel e recriada, nós perdemos aquilo que é mais importante para a cultura indígena, que é nos identificar com ela. Não é a fantasia que faz um paradoxo de personalidade. Né? Eu vou me fantasiar de indígena e assim é a cultura indígena. Me bloqueando para que eu possa conhecer outras potencialidades da cultura ameríndia em sala de aula.
é muito mais fácil para o professor fazer a pintura corporal, fazer, é muito mais fácil. Difícil é estudar toda a ludicidade indígena, toda a cultura indígena e repassar isso em sala de aula. Claro que o processo de educação patrimonial, de educação ameríndia, de educação social, passa muito pelo processo etnográfico de pensar e ser a escola. Porque o nosso... Eu estou falando aqui de Dom Bosquinho, São Miguel, Parque Marinha, estou falando da Querência, aqui em Rio Grande, de repente aí o João está vendo os bairros periféricos de Limeira. Mas aqui, por exemplo, a gente vê aquelas crianças, quando a gente vai na Dom Bosquinho, a gente vê aquelas crianças caboclas, aquelas crianças com a pele parda. Elas não têm uma base socioafetiva, socioeducativa, de ancestralidade, para se perguntar e se perceber, nossa, por que que eu tenho o cabelo liso, escuro? Por que que eu tenho a pele escura? Por que que eu sou negro? Por que eu sou negra? Por que que eu tenho essa aparência tão forte com indígena? Por que eu me pareço tanto com indígena? E essa despersonificação étnica, ela acaba indo. A pessoa não se questiona. Ela não se questiona nem a sua aparência, nem o seu estereótipo, nem seus fenótipos, ela não se questiona. E o professor em sala de aula também não vai entrar na delicadeza desse tema. Nossa, por que que naquele bairro de rico todo mundo é branco e por que que no meu bairro pobre todo mundo é negro? Assim, né? Por que que as bases sociais do racismo estrutural não são questionadas em sala de aula? Por que que a professora não quer descascar esse abacaxi e falar, pô, por que que nós somos assim, essa consciência de classe, essa consciência racial, essa consciência de pertencimento à classe, à etnia e ao pardo? Isso foi um debate que surgiu no IBGE, inclusive o Silvio Almeida pertenceu a esse núcleo de debates sobre a questão do pardo brasileiro. Tinha lá no IBGE o preto, o pardo, o branco. E tá o pardo, quem é o pardo brasileiro? Ele é herdeiro de qual raça brasileira? Ele não é negro, mas ele também não é branco. Ele também não tem algumas características do negro, como o cabelo, bastante encaracolado, mas ele tem um cabelo liso, um pouco, um fio preto mais duro. Então, ou seja, o processo de invisibilização da nossa herança ameríndia, ela começa no pardo. Ela começa na pardificação da cultura. Que a pessoa não se enxerga enquanto herdeiro de uma ancestralidade nativa no sentido de ser tradicional, originário. Isso é um processo complicado. Isso é um processo complicado. Que o professor só vai perceber dentro da sala de aula. O professor só vai perceber se questionando e se percebendo. Como é que a gente vai abordar esse assunto? Como é que a criança vai se reconhecer, vai se entender? Aí ela vai lá em Macunaíma, de Oswald de Andrade, e ela lendo Macunaíma, de Oswald de Andrade, fala, nossa, mas eu faço tudo isso que Macunaíma faz? Isso me torna indígena? E essa era a ideia de Mário de Andrade, de Oswald de Andrade, na Semana de Arte Moderna. Que o brasileiro lesse a literatura brasileira e se reconhecesse como brasileiro, como herdeiro dessa ancestralidade ameríndia. Então, o dia que vocês lerem Macunaíma, vocês perceberem o que há de europeu, o que há de americano em nós, o que há de ameríndio, o que há de caboclo em nós, vão perceber a distância que a gente está da Europa. A distância que a gente está do processo ocidental de se perceber enquanto esse mercantilista, enfim, que acaba tornando mais áspera a acepção aborígene brasileira, silvícola brasileira. E o povo originário está vendo isso, ele está percebendo o Brasil enquanto uma nação que vai se reconhecer, que vai se entender e vai fazer as pazes com o seu passado. Mas quem é que vai fazer as pazes com o seu passado? O professor de história e ensino indígena, porque é o único professor que pode ter alicerçado as bases da sua coerência e pode trazer à tona esses questionamentos bastante complexos. Mas está tudo no texto da Luísa Tombini sobre a questão da heteroidentificação,
das políticas de cotas, de acesso, das políticas de reconhecimento, das políticas que são contra o projeto integracionista, entre o povo negro, o povo preto, a gente fala de políticas antirracistas, né? E entre os povos indígenas, nós tratamos o assunto de políticas anti-integracionistas. O integracionismo, para nós, é o nosso racismo, no caso. Os indígenas, em geral, o integracionismo é o nosso racismo. Nos legitimando enquanto seres humanos para poder nos tornar sociedade nacional. Né? Tipo, apaga tuas identidades para que tu possa ter um CPF, uma carteira assinada, e deixar de ser indígena. Como se isso fosse possível, a pessoa deixar de ser índio para se tornar um trabalhador nacional, na indústria nacional. Então, o projeto integracionista ainda vive, infelizmente, mas já está bem distante da realidade ameríndia. Pessoal, na próxima aula, então, nós vamos abordar um tema bem delicado, talvez, mas é a cultura indígena dentro da... que é o nosso projeto de pesquisa, o meu projeto de pesquisa, particularmente, trata sobre isso, que é sobre a cultura indígena em sala de aula, na universidade, no ensino superior. Nós tivemos um caso agora bastante interessante de uma acadêmica de um curso de graduação aqui da universidade, né, do curso de arqueologia, e ela trabalhou com um museu dos povos indígenas numa cidade do Paraná. E mesmo nós tendo vários indígenas caingangue em sala de aula, nós temos a Silvanise, Claudino, nós temos o Andrew, nós temos vários estudantes indígenas, ela não consultou os indígenas dentro, os colegas dentro dela, para falar sobre os povos indígenas. Isso é interessante observar. Ela está no direito dela, de ela trabalhar com os povos indígenas, sem consultar os povos indígenas, sem conversar com eles, fazer uma entrevista, oh, o que tu acha do Museu do Índio, tal, tal, tal. Mas vocês percebem assim a delicadeza, isso, como é interessante isso, né? Nós acabamos abordando temas importantes sobre o pensamento da história ameríndia, e nós temos colegas do lado que são indígenas, enfim, e não os consultamos. E aí, claro, é um problema, né? Porque agora, aí perto do CC, aqui na universidade, tem um escrito no CC, né? Onde estão os professores negros da universidade? Onde estão os professores indígenas da universidade? Onde está o indígena? Onde está o negro dentro da universidade? Será que eles estão tão invisíveis assim? Aonde eles estão? Então, essa é uma pergunta interessante para se fazer. Tá? Então tá, pessoal, eu agradeço bastante a companhia de vocês aqui, muito obrigado por terem me escutado, separado esse tempinho para a gente falar sobre Florestan Fernandes, Darcy Ribeiro, Luísa Tombini, e vamos falar depois sobre ensino superior, sobre, na quinta-feira que vem, aonde estão os indígenas do ensino superior, porque é interessante observar, o Edson Caiapó é doutor pela PUC em educação, e ele é professor, como é? Honoris causa, né? Ele é professor emérito e convidado de várias universidades. Mas ele não é efetivo, olha que dó isso, né? Ele não é concursado de uma universidade, ele é visitante emérito de várias universidades. Ele dá aula aqui, dá aula ali, mas efetivamente, aonde estão os professores indígenas? O Cacaverá, aonde estão, né, o Davi Copenau, a Daniel Munduruku, eles são professores acadêmicos, interessa para eles serem professores universitários, aí que tá, esse é o ponto de partida, ou o lugar que eles estão é um lugar mais, digamos, mais visitado, um professor que pode ir a várias universidades, um professor emérito que pode visitar e dar aula em várias universidades, qual o prestígio de um professor indígena hoje na América Latina, pode navegar e trafegar por várias realidades. É bem interessante. Nós temos um texto que eu vou mandar para vocês depois por e-mail para a gente entender sobre essa relação. Tá bom, pessoal? Semana que vem, então, última aula. Eu conto com vocês. Se vocês puderem fazer um apoio de convidar os outros também, né? O Selagem Barros, lá, o Fernando, a Carita. A Carita qualifica amanhã. Então, quem já qualificou comigo, quem não qualificou, a gente pode marcar outros encontros. A Mayara também está ali, está apreensiva, né? A Mayara vai qualificar, acho que só semestre que vem, né, Mayara? Só semestre que vem. É, eu acho. Agora eu vou correr para ser o mais rápido possível. O mestrado é 2 anos, né? O Jerônimo já qualificou comigo, o Rafael também. A Kátia ainda não qualificou, acho que a Kátia está na mesma posição ali da Mayara e tal.
mas vocês têm o tempo de vocês, é bem tranquilo, bem sossegado, e nos vemos na próxima aula. Eu agradeço aqui, viu? Boa noite, Mayara, boa noite, Eric, boa noite, João, muito obrigado pela presença. É, tendo só três, é fácil de anotar no caderno de presença, e nos vemos na quinta-feira que vem, mesmo horário, 19 horas, tá? 7 horas da noite. Hoje eu me atrasei nesse mesmo link aqui, pode ser? Pode sim. Então tá, gente, muito obrigado pela compreensão, muito obrigado. Bom descanso para vocês e bom final de semana. Tchau, pessoal. Ei, sim. Eu queria te fazer uma pergunta sobre aquele e-mail que tu mandou hoje de manhã. Ah, claro, claro, claro. Do artigo. É, eu queria ver, mas eu tinha interesse no caso, né? Mas eu queria ver como que a gente poderia fazer. No caso, eu preciso escrever um artigo novo, mas relacionado com o meu projeto. Eu estava conversando com o João ali um pouquinho antes, que não, na verdade não precisa. O que eu gostaria de ver com vocês é se vocês têm alguma coisa escrita já claro, sobre o tema do mestrado aí, né? Mas que vocês, qualquer coisa que vocês tenham escrito, para vocês não fazerem reservas de textos parados, entendeu? É, represados. Então, por exemplo, todos nós temos textos represados, é textos que a gente faz, participa de evento, participa disso, e a gente acaba não publicando em revista científica. Eu queria pegar esses textos de vocês e botar ali nas palavras-chave ensino de história, né, ou história da cultura indígena, ou ensino de história, e botar o meu nome como coautor, para que a gente possa encaminhar isso para revistas com Qualis A1, Qualis B1, Qualis A2, para a gente pontuar para o nosso PPGH. Mas é só um convite, aquele e-mail que eu mandei para vocês é só uma sugestão. Vocês pegarem, não é nada de... Vocês leram o e-mail, né? Não é nada de obrigatório, não é nada de... Não é nenhum compromisso. É só para vocês pegarem textos represados, utilizarem o nome dos docentes, nos usarem, no caso, para publicar nas revistas, porque as revistas de quali B para cima tem que ter coautor, que tem que ser professor universitário, quali, né, tem que ter doutorado e tal. E aí vocês fazem isso para vocês serem primeiro autor, tendo como coautor professor doutor da universidade e tal, para poder alavancar vocês, entendeu? Isso é uma política do nosso PPGH. Porque aí você vai dizer, na revista Oficina do Historiador, quem é que está publicando junto com a professora Júlia? É a aluna tal, ou é o aluno tal. Isso coloca vocês no mapa bibliográfico, entendeu? Ali da CAPES. E para nós, porque um dia vocês vão ser egressos, para nós isso é muito importante, porque pontua para CAPES, pontua para Sucupira, faz uma série de pontuações assim, bem interessante. Tá, beleza. Uhum. Super sossegado. Então tá, Mayara. Qualquer coisa, tu manda de novo. Não precisa fazer rodeios, manda no WhatsApp. A hora que precisar, qualquer dúvida sobre o teu projeto, tu manda. Tá. E semestre que vem, Mayara, tu vai te matricular também em seminário de orientação, né? É, agora sim, na verdade, eu vi que tem duas disciplinas ali no quadro que eu não fiz ainda. Aí eu já vou tentar fazer as duas, porque eu queria ver se conseguia fazer em 18 meses, né, o mestrado, não sei se eu vou conseguir. Mas, a princípio, se der, eu vou tentar fazer todas que tiver agora, que tiver faltando esse semestre, tá, que começa em abril, né. É, quando se tu te matricular em seminário de orientação, a única coisa que nós fazemos é uma live, nós vamos fazer uma live, vamos fazer um flyer, vamos publicar isso no StreamYard e tal, nas tuas redes sociais, convidar o pessoal para interagir. É um seminário de orientação, daí tu vai apresentar como se estivesse apresentando num evento, né, o teu TCM e tal, mas é uma vez só no semestre inteiro, então é uma live só no semestre inteiro, então é bem tranquilo. Bem tranquilo, tá? Tem duas disciplinas que eu tô matriculada agora nesse semestre também, que é alguma coisa parecida com isso, assim. Estágio de docência, não? Docência orientada? É, pode ser. É, docência orientada, daí tu, é semestre que vem, daí tu vai fazer isso conosco, né? É, na sexta-feira à tarde, aqui no Campus Carreiros, daí tu vai ir numa aula comigo, uma aula é para tu observar, e na outra aula tu vai dar uma aula. Isso é o estágio de docência, ou docência orientada. Mas é uma aula observando e uma aula dada. Aí tu vai escolher um tema, né? Por exemplo, pintura indígena, música indígena. Vai escolher um tema e tu vai dar aula. São bastante alunos, né? São 70 e poucos alunos. Mas tu é mestranda, né? O papel é esse, né? Vai ser bem legal, vai ser bem legal.
Tá bem, então. Tá? Aí a gente vai se falando, vai conversando sobre isso aí, vai tirando suas dúvidas. Tá, tá bom, então. Pode ser? Muito obrigada. Então tá, de nada. Tá, tchau, tchau, Mayara. Tchau, tchau, bom final de semana. Tchau. Obrigada. De nada, tchau.